Olá pessoal, você que está acessando a SP ou assistindo esse vídeo pelas redes sociais, muito obrigado por assistir esse vídeo. Você que possui uma caixa de direção elétrica do seu veículo, percebeu que essa caixa está dura para a direita ou dura para a esquerda, está gerando ruído, você certamente tem um problema onde? No motor elétrico da caixa, que nem nessa parte do equipamento, ou mesmo no sistema mecânico da caixa. Por isso, na hora de fazer essa manutenção, é muito importante você contar com uma empresa que possui especialistas, empresa que é renomada no mercado, que é referência no estado de São Paulo em manutenções de direção elétrica. Por isso, na hora de fazer a sua manutenção, dá uma ligada para cá, liga para a SP, acesse meus sites, meus telefones, meus e-mails, dá uma ligada para cá, pega a sua caixa, nós vamos retirar a sua caixa, a motoboy vai ter a sua empresa retirar a caixa, manda para cá, faça o orçamento, você vai gastar muito menos do que você imaginava. Por agora, pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo, valeu, obrigado!